Olá, amores. Vamos aprender os sons da letrinha C? A letra C tem dois sons. K, K. Repita comigo. K, K. Ela faz esse som quando vem acompanhada com as vogais A, O e U. Repita comigo. K, A, K, K, O, Ko, K, U, Ku. O outro som é S, S. Repita comigo. S, S. A letra C faz esse som quando ela vem acompanhada das vogais E e I. Repita comigo. S, E, Se, S, I, Si. Muito bem, agora você já aprendeu os sons da letrinha C. Parabéns!